hoje estaremos falando de mais um grande compositor da história da música brasileira. Leopoldo Miguês nasceu em 1850 em Niterói. Era filho de pai espanhol, o senhor Juan Manuel Miguês, e de mãe brasileira, a Firmina Vieira Miguês. Apesar de ter nascido em Niterói, 2 anos depois, a família de Miguês já se mudou para Vigo, na Espanha. Em 1857, com 7 anos apenas, chegou à cidade do Porto, em Portugal. Foi estudar violino com Nicolau Medina Ribas, que tinha sido aluno do famoso Charles de Berrion. Em 1858, Miguês tocou pela primeira vez em público a fantasia sobre os temas de La Traviata, que era composta por seu professor. Seu pai tinha interesse de levá-lo para a Bélgica para continuar seus estudos. Porém, um fracasso no recital de despedida teria feito seu pai mudar de ideia, quando Leopoldo tinha 12 anos. Mesmo assim, em 1862, começa a estudar composição com Giovanni Franchini, compositor italiano, que chegou ao Porto em 1857 e foi aluno de Saverio Mercadante no Conservatório de Nápoles. Em 1867, já com 17 anos, não restam muitas opções. Leopoldo Miguês então começa a trabalhar no comércio do seu pai. É desse período também a sua primeira composição, o Noturno para Piano. Mas mesmo trabalhando no comércio do pai, ele usava o seu dinheiro para importar partituras da Alemanha, da França, e ele tinha entre as suas encomendas desse período obras do Gluck, Liszt, Wagner. E Leopoldo terá sempre uma extensa biblioteca. Em 1869, começa a estudar com o Ângelo Frondoni, que chegou a ter uma ópera chamada O Beijo, apresentada no Teatro São Carlos, em Portugal. É também em 1869 que a família Miguês resolve voltar para o Brasil. E Leopoldo Miguês dá um concerto de despedida no Teatro Baquete. Quando chegou ao Rio de Janeiro, resolveu então trabalhar como guarda-livros, seria hoje um contador, na antiga Casa Dantas, uma casa especializada em cordoaria e ferragens. Entre 1871 e 1876, Leopoldo Miguês foi guarda-livros. É muito importante a gente falar sobre isso. Quando você pega o manuscrito do Leopoldo Miguês, a escrita é perfeita, super bem cuidada. Mesmo se destacando como guarda-livros, continuou tocando violino, principalmente na Filarmônica Fluminense. Em 1877, Leopoldo Miguês casa com a filha do seu chefe. Ele se casa com Aline Dantas, que era uma excelente pianista, afortunada, bela e inteligente. Seria por toda a vida o anjo da guarda do compositor. Em novembro de 1877, aparece uma grande oportunidade para Leopoldo Miguês. Ele conhece então Arthur Napoleão, um virtuoso português do piano que havia se estabelecido no Rio de Janeiro e que queria montar no Rio de Janeiro uma loja de importação de instrumentos, de partitura, até mesmo um periódico e um local para concertos. Miguês deixa a empresa do seu sogro para se dedicar a essa sociedade. Entre 1878 e 1879 é que toca com o violinista cubano José White e recebe a sua primeira crítica musical como violinista. Em 1880, começa a se dedicar mais à composição. Nesse período, por exemplo, é encomendada a ele uma marcha em homenagem a Camões. Isso porque o Arthur Napoleão, português, estava no Brasil fazendo uma comemoração em memória de Camões. E nesse concerto foi ouvido, em primeiro lugar, o Hino a Camões, de Carlos Gomes, em segundo, a Marcha Elegíaca Camões, do Leopoldo Miguês, e a Marcha Heróica Camões, de Arthur Napoleão. Em 1881, Miguês tem a oportunidade de assistir pela primeira vez a ópera Carmen, de Bizet. E essa obra lhe causou uma grande admiração. Tratava-se de uma obra de inspiração wagneriana, ao mesmo tempo que o seu assunto era espanhol. 1882 foi um ano crucial para a carreira do Leopoldo Miguês. Em momento nenhum, ele abre mão de continuar sua carreira de violinista. Em fevereiro, por exemplo, toca a sonata Kreutzer, de Beethoven, e é também o primeiro violino do Quarteto Imperador, de Haydn. Em 8 de maio, rege em comemoração ao centenário de morte do Marquês de Pombal. Essa é sua primeira grande obra sinfônica, uma sinfonia em si bemol para orquestra, coro
coro e fanfarra. Esse concerto foi um grande evento, inclusive com a presença do próprio Dom Pedro II. Essa obra é uma obra bem interessante do Leopoldo Miguês, porque mesmo tendo oportunidade, anos mais tarde, ele não reapresentará essa sinfonia na íntegra. Em alguns concertos, ele apresentará o segundo ou terceiro movimento com algumas modificações. Até que, em 26 de outubro do ano 2000, o projeto Memória Musical da Neri Cultural, sob regência do maestro Júlio Medaglia, essa sinfonia foi ouvida mais uma vez. Infelizmente, nós não temos acesso a essa gravação, porém, trata-se da obra de maior fôlego da juventude de Leopoldo Miguês. Depois do sucesso desse concerto, ele resolve, então, sair da sociedade para se dedicar exclusivamente à composição. Por isso que, em setembro deste ano, ele resolve fazer uma viagem para a Europa. Na mão, ele levava uma carta de indicação de Dom Pedro II para o diretor do Conservatório de Paris, o Ambroise Thomas, e uma redução para 2 pianos da sua sinfonia. Inclusive, anos mais tarde, será publicada uma crítica muito positiva do diretor do conservatório a esta obra. Porém, Miguês aproveitou a oportunidade de estar em Paris e logo procurou os compositores da corrente wagneriana francesa, sendo eles Ernest Haier, ou Vincent Dandy, e, sobretudo, César Franck, que já era professor de um outro brasileiro que falamos muito no vídeo do Francisco Braga, que é o Carlos de Mesquita, que estudava no Conservatório de Paris. Em 1883, enquanto estava Miguês na Europa, morreu o seu grande mestre, Richard Wagner. Mesmo sem ter conhecido o grande compositor alemão, Miguês relatou anos mais tarde que era como se tivesse morrido um grande amigo íntimo, de tanto que ele ficou mal com a morte de Wagner. E ficou mais triste ainda porque a sua bolsa não lhe permitia viajar para assistir os funerais do grande mestre. Existem muitas curiosidades sobre esses três personagens: Leopoldo Miguês, Wagner e o outro que nós já falamos, que é o imperador Dom Pedro II. Existe, inclusive, um excelente artigo do professor e compositor Harry Kral, onde ele mostra a troca de cartas entre alguns personagens brasileiros e o compositor Richard Wagner, e até mesmo um convite para Wagner vir morar no Rio de Janeiro para ser protegido do imperador Dom Pedro II. Porém, acredito que esse é um assunto para um outro vídeo. Em junho, Miguês, então, resolve voltar ao Brasil. Em setembro, ele assiste à estreia brasileira de Lohengrin. Em 1884, Leopoldo Miguês continua expandindo a sua carreira. São desse período o Noturno Opus 10 e as cenas dramáticas para a orquestra. Em 16 de agosto, se apresenta tocando o Trio em Dó Menor de Beethoven. Em 1885, Leopoldo Miguês recebe, então, o convite do empresário Claude Rossi para ser o primeiro regente de uma companhia lírica que daria concertos em São Paulo e no Rio de Janeiro no ano de 1886. E a missão não era simples. Era reger a estreia brasileira de óperas como Marion de Larme, de Ponchielli ou Hamlet, do Ambroise Thomas, e outras obras já bem mais conhecidas, como Aida, Fausto, La Favorita, e ainda incluíam 2 óperas do Carlos Gomes, o Guarani e o Salvator Rosa. São desse período o Allegro Appassionato, opus 11, assim como a sua sonata para violino e piano, que, segundo Avelino Romero, grande musicólogo brasileiro, citando Oscar Guanabarino, que era um crítico musical da época, essa obra seria em homenagem à Princesa Isabel. Exatamente pela Princesa Isabel não ter dado muita importância a essa homenagem, é que começou a decepção do Leopoldo Miguês com o Império. Em 1886, o Clube Beethoven abre um curso gratuito de música patrocinado pela Academia Imperial de Música. Nela já figuravam professores como Kenny Chiaro, Fally Albert, e Leopoldo Miguês se torna então professor de composição, harmonia e contraponto. Em abril, começou a temporada lírica em São Paulo sob a regência de Leopoldo Miguês. Revezava com Leopoldo Miguês um maestro italiano da própria companhia chamado Carlo Superti. Ele figurava como segundo maestro e, segundo os jornais da época, teria muito ciúme
O Leopoldo Mengheiz é brasileiro e está como primeiro maestro de uma companhia lírica italiana. A temporada em São Paulo ocorreu com muita tranquilidade. Porém, chegando ao Rio de Janeiro, as coisas começaram a desandar. Leopoldo Mengheiz percebeu que durante a passagem de som da Aida de Verdi, que tinha sido muito bem executada em São Paulo, começaram a surgir alguns problemas não muito comuns. Com temperamento explosivo e percebendo que ali então começava um boicote, Leopoldo Mengheiz simplesmente agradeceu à orquestra, deu as costas para não mais voltar. Segundo Sérgio Alvim Correia, o que se seguiu foi o seguinte: o maestro então Carlo Superti, vendo a oportunidade de reger a temporada inteira no Rio de Janeiro, assumiu a batuta. Porém, algumas pessoas que estavam assistindo o ensaio, percebendo o que tinha acontecido, começaram a vaiar e o maestro não conseguiu seguir o ensaio. Então, um jovem violoncelista subiu pela primeira vez ao pódio, ainda míope, com dificuldade de enxergar o que estava acontecendo, teria então conduzido a Aida de Verdi, assim como todas as obras do programa de memória. E foi assim que começou a carreira do lendário Arturo Toscanini, um dos maiores maestros de todos os tempos. Em 1887, Leopoldo Mengheiz, agora com 37 anos, já era um violinista, um compositor e um maestro consagrado. E é nesse ano que ele conhece o recém-chegado no Rio de Janeiro cearense, Alberto Nepomuceno. Leopoldo Mengheiz e Alberto Nepomuceno tinham muitas coisas em comum, principalmente o olhar para a música do futuro, visando abandonar a velha escola italiana. Os dois divergiam apenas de um ponto: a precursão do nacionalismo. Apesar de existir uma obra deste período, chamada Le Palmier do Brasil, longe estava Mengheiz de apresentar uma estética nacionalista. Com certeza, a sua bandeira era trazer para o Brasil a nova corrente estética alemã, representadas principalmente por Liszt e Wagner. Em 1887, que funda a Sociedade dos Concertos Sinfônicos ao lado do Carlos de Mesquita. A partir de 1888, ao lado de Nepomuceno, passa a frequentar as reuniões abolicionistas e republicanas. Compõe seu primeiro poema sinfônico, Parisina, que era inspirado num poema de Byron. Essa obra chegou a ser ouvida na cidade de Spa, na Bélgica, sob regência de Jules Lecoq. O poema de Byron conta a história de Niccolò III d'Este, um dos duques de Ferrara, que viveu no século XV. Ele descobriu que Parisina, sua segunda esposa, tinha um caso amoroso com seu filho do primeiro casamento. No poema de Byron, Parisina e Hugo já estavam apaixonados antes que o pai de Hugo conhecesse Parisina. Porém, isso não impediu que Haso decidisse matar o próprio filho na frente da sua segunda esposa. E essa trágica história termina com um grito desesperado de loucura de Parisina. Tanto Gaetano Donizetti quanto Pietro Mascagni escreveram óperas sobre esse mesmo assunto. Em 1889, um ano depois da composição, a 15 de setembro, num concerto em homenagem a Carlos Gomes, é que foi estreada Parisina. Interessante observar que no mesmo concerto, o já grande compositor Carlos Gomes, representando a música do século XIX brasileira, e o jovem em ascensão Leopoldo Mengheiz, representando o que seria a música do futuro. Em outubro de 89, Leopoldo Mengheiz assiste no Teatro Lírico a estreia brasileira de Otelo, de Verdi. Mengheiz saiu muito admirado do teatro porque considerava que Verdi já cedia à influência de Wagner nessa ópera. Em novembro de 1889, ocorreu então a proclamação da República. Como um novo regime que precisava se estabelecer, logo se buscou símbolos que representassem a nova República Brasileira. Segundo historiadores, na época, para que não se usasse o antigo hino que remetia às glórias do Império, os revoltos usavam a Marselhesa, hino francês, pelas ruas do Brasil, proclamando a República. Já no final de 1888, Medeiros e Albuquerque planejava o hino da Jovem República. Atendendo ao chamado de Silva Jardim, compõe uma letra que deveria ser musicada. Então, em 1888, se fez um concurso para colocar música na letra de Medeiros e Albuquerque. E foi o farmacêutico Ernesto de Souza quem ganhou esse concurso. Porém,
Era difícil acreditar que o hino da República Brasileira fosse então composta por um amador. Planejava-se então criar um concurso para que Leopoldo Miguês fosse o compositor de uma letra também do Medeiros de Albuquerque. Foi lançado pelo governo republicano um novo concurso para o hino nacional brasileiro. Houve realmente muita confusão durante todo esse processo do hino brasileiro. O próprio Medeiros de Albuquerque queria que fosse efetivado o hino do Ernesto de Souza. Rodrigues Barbosa, um grande crítico, influenciador da época, achava que isso era impossível, que melhor seria que a gente tivesse um grande compositor compondo o hino da nova República. Foi assim então que surgiram 29 candidatos a compositor do novo hino nacional brasileiro. Os finalistas foram Jerônimo Queiroz, Francisco Braga, Alberto Nepomuceno e, obviamente, Leopoldo Miguês. Porém, as coisas não seriam tão simples assim. Isso porque se começou uma campanha para manutenção do antigo hino brasileiro. As pessoas realmente gostavam muito do hino do Francisco Manuel. Com isso, entre o final de 1889 e o início de 1890, já se pensava em decidir que não seria mais um novo hino nacional, porém um hino à proclamação da República. Para piorar a situação, o hino do Francisco Braga se tornou muito popular. Então, resolveu premiar todos os finalistas. Jerônimo Queiroz ganhou uma menção honrosa. Francisco Braga ganhou uma bolsa de estudo. Alberto Nepomuceno, que já estava na Europa, recebeu uma bolsa para prolongar os seus estudos. Então, em 20 de janeiro de 1890, foi adotado o hino de Leopoldo Miguês como o hino da proclamação da República do Brasil. E o ano de 1890 não tinha só essa surpresa. Em 12 de janeiro, o antigo Conservatório Imperial foi extinto. A 16 de janeiro, Leopoldo Miguês foi nomeado diretor do novo Instituto Nacional de Música. Sabendo das dificuldades que iria enfrentar, Leopoldo Miguês se cercou de todos aqueles que ele acreditava que defenderiam a nova música. Nomes como Frederico Nascimento, Inácio Porto Alegre, Miguel Cardoso, Carlos de Mesquita e até mesmo Henrique Oswald e Alberto Nepomuceno, que ainda estavam na Europa. Foi assim que se formou o que alguns autores consideram como a ditadura Miguês. Esse cargo lhe trouxe muito desgaste e também muitos problemas, tanto com inimigos quanto com os próprios amigos. Em 15 de novembro de 1890, houve um concerto em homenagem ao primeiro ano da República do Brasil. E foi nesse concerto que Leopoldo Miguês estreou a sua obra Ave Libertas. Poema sinfônico esse que é inspirado num texto que inflama a jovem República do Brasil, e é, obviamente, em homenagem ao nosso primeiro presidente. Segundo a pesquisadora Desirée Maia, há uma inspiração muito grande em Les Préludes de Liszt para a composição dessa obra. Uma curiosidade sobre esse concerto é que ele aconteceu no Teatro Lírico e o Leopoldo Miguês convidou um jovem compositor com quem traçou grande amizade, foi o Alexandre Levi. Alexandre Levi foi convidado para reger o samba, o último movimento da sua suíte brasileira. É interessante observar que, mesmo que Leopoldo Miguês não fosse, em suas obras, um entusiasta da dita música nacionalista, é difícil imaginar como ele apoiou tanto compositores como Alberto Nepomuceno. E, num concerto como esse, por que pedir Alexandre Levi, que já tinha tantas outras obras, inclusive poemas sinfônicos, que ele trouxesse e regesse o seu samba? Isso acaba reforçando um pouco mais a nossa ideia que os compositores desse período trabalhavam muito com o ecletismo musical. São desse ano também as Lembranças para piano e o Scherzetto Fantástico para orquestra. Em 1891, Leopoldo Miguês propõe ao ministro do interior a criação do ginásio militar. Seria uma instrução musical em todas as bandas militares. É neste ano que compõe a sua obra mais difundida, o poema sinfônico Prometeus. Essa obra seguia, obviamente, a inspiração da escola alemã, até porque, em 1801, Beethoven escreveu seu Opus 43, As Criaturas de Prometeus. Assim como o próprio
Liszt, no seu poema sinfônico número 5, usou exatamente a mesma temática. 1892 é um ano que começa muito triste para o Leopoldo Miguês. Ele recebe a notícia da morte repentina do seu jovem amigo Alexandre Levy. Ainda em 30 de abril de 1892, acontece no Teatro São Pedro de Alcântara um festival em homenagem ao aniversário do segundo presidente do Brasil, Floriano Peixoto. O alagoano foi vice-presidente em 1891 e assumiu a presidência após uma grave crise política que levou à renúncia do Marechal Deodoro da Fonseca. Conhecido como Marechal de Ferro, enfrentou grave oposição. Neste mesmo mês do concerto, havia decretado estado de sítio, prendeu seus opositores e exilou outros nos confins da Amazônia. Foi nesse clima político tenso que Leopoldo Miguês resolveu mostrar todo o seu apoio ao novo governo. Segundo Avelino Romero, nós não conseguimos afirmar se o mito do Prometeu se referia ao Marechal Floriano Peixoto ou se o Leopoldo Miguês falava de si próprio, sendo ele o compositor que enfrentou os deuses germânicos e trouxe o fogo da nova música para os seus conterrâneos e por isso sofreria as consequências. Fato é que até Oscar Guanabarino, que seria um marco inimigo do Leopoldo Miguês, fez elogios a esta obra. Ainda em setembro deste mesmo ano, sobe a cena no Rio de Janeiro a estreia brasileira de Tannhäuser e Richard Wagner, e Leopoldo Miguês compõe a sua suíte antiga. Em 1893, Leopoldo Miguês cria o Centro Artístico, que era uma junção de artistas para criticar o desinteresse do novo governo republicano nas artes, que parece uma controvérsia. Miguês, eleito presidente, resolve então criar um vasto programa para a educação musical do povo brasileiro. Em agosto desse mesmo ano, vai a São Paulo para assistir à estreia brasileira de Falstaff, de Verdi. Miguês, acreditando que Verdi já teria composto essa obra com inspiração wagneriana, declara ao final do concerto que Verdi era então o maior compositor operista vivo. A partir de 1894, Miguês assume a cadeira de composição do Instituto Nacional de Música. Em 1895, Miguês foi encarregado de gerar um relatório sobre os principais conservatórios da Europa. A pesquisadora Mônica Vermes levanta a questão se Miguês foi enviado à Europa para visitar os conservatórios ou se visitou os conservatórios porque já planejava ir à Europa por conta própria. Certo é que Miguês gerou um pequeno relatório de 35 páginas falando sobre os diversos conservatórios que visitou na Europa. Os detalhes das coisas que Leopoldo viu mostram a sua inclinação para a música alemã. Cita, por exemplo, os pianos de Schumann e de Liszt e até mesmo uma caveira de Haydn, assim como uma máscara mortuária original de Beethoven, e se sentia muito contente por ter visto um manuscrito da Sinfonia Heróica de Beethoven com o nome de Bonaparte rabiscado, dizendo ele então que não se tratava de uma anedota. Sobre os conservatórios italianos, não faltavam críticas, principalmente sobre a disciplina. E em Paris, foi taxativo ao falar sobre a promiscuidade entre os alunos. Obviamente, a ordem, disciplina e o culto aos mestres muito lhe encantaram na Alemanha. E no final do seu relatório dizia que os melhores italianos eram aqueles que já se voltavam para a Alemanha em detrimento ao decadente modelo italiano. Em 1896, começa a composição do drama lírico Pelo Amor. Segundo o pesquisador e maestro André Cardoso, Pelo Amor remete à Baixa Idade Média, onde uma princesa escocesa que perde um marido que cai de um precipício pressente não só o desfecho trágico do marido, mas também a sua própria desgraça. Ainda segundo o maestro André Cardoso, essa obra é fortemente inspirada pela ópera Tristão e Isolda de Wagner. É também em 1896, compõe uma obra em homenagem a Carlos Gomes, Hosana a Carlos Gomes, uma cantata para órgão, orquestra e coro. Apesar das diferenças estéticas e políticas,
de boa parte dos compositores desse período a Carlos Gomes. Em todos eles era notório um grande respeito pela carreira e pela trajetória do que foi o maior operista brasileiro de todos os tempos. Em junho, Priaco Nepomuceno, Associação dos Concertos Populares, deixando para o compositor cearense a regência do grupo. Em 1897, concertos no Instituto Nacional de Música que apresentavam a sua própria obra e reforçavam as ideias reformadoras que pretendia estabelecer no Instituto. A 24 de agosto desse mesmo ano, estreia no Cassino Fluminense o drama lírico Pelo Amor. Essa obra teve críticas altamente positivas, como a de Rodrigues Barbosa, apoiador de Miguês, mas também sofreu duras críticas, como por exemplo de Arthur Azevedo. E em 1898, Leopoldo Miguês começa a compor sua obra de maior fôlego, a ópera Ilus Saldúnias, novamente com um libreto de Coelho Neto. Em 18 de setembro desse ano, Leopoldo comete o que seria quase um erro. Ele faz a estreia dessa obra em forma de oratório com dois pianos. Isso foi um prato cheio para a crítica, porque a obra perdia muito sem a sua imensa orquestração. Em 1899, Miguês começa a sentir os primeiros sintomas do câncer de laringe, que já tinha levado alguns anos atrás ao falecimento de Carlos Gomes. Em 1900, vê a possibilidade da estreia integral de sua ópera, nos festejos do quarto centenário do descobrimento do Brasil. Mas depois de diversas confusões e disse-me-disse, a Companhia de Ópera Italiana optou por uma temática mais nacionalista, optando então pela ópera Jupira, de Francisco Braga. Miguel chegou a ser consultado se poderia compor uma ópera com uma temática um pouco mais nacionalista. Porém, já doente, percebeu que não haveria tempo hábil para uma composição dessa magnitude. Mas, em 20 de setembro de 1901, vê finalmente a estreia da sua ópera Ilus Saldúnias pela Companhia de Ópera Italiana Sanzoni, no Teatro Lírico. Em 1902, já sofrendo bastante com a doença, Leopoldo Miguel, então, vem a óbito. Leopoldo Miguês é o compositor mais velho de sua geração. Quando começou a atuar como compositor, o Brasil ainda se dividia entre os sucessos de Carlos Gomes na Itália e os compositores que viviam no Brasil como mestre de capela. Com sua carreira, trouxe para o Brasil, pouco a pouco, a visão da música romântica alemã de Liszt e Wagner. Suas contribuições ao avanço da nossa música são notáveis. Por muito tempo, tentou se limitar a Miguês apenas como um compositor de imitação de Liszt ou de Wagner, o que não é verdade. Quando nós ouvimos obras como a Sonata para o Violino e Piano, ou a sua suíte antiga, ou mesmo as suas obras para piano, podemos observar que se tratava sim de um compositor eclético, que obviamente defendia a corrente estética mais forte da Europa no tempo que viveu. Além disso, fundamentou instituições e deixou um legado musical dentro da República de quem seriam herdeiros, Alberto Nepomuceno e o próprio Francisco Braga. Por esses, e obviamente pelos motivos musicais, é que eu indico que possamos conhecer cada vez mais a obra desse grande mestre Leopoldo Miguês. Não deixe de ouvir seus poemas sinfônicos e principalmente a sua sonata para violino e piano, que são obras incrivelmente belas. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.